O som da letra M. Olá, queridos! Hoje eu estou indo até a feira. Vou fazer algumas comprinhas. Que frutas mais lindas! Olhem essas verduras! Olhem esses legumes! Mamãe mandou eu escolher este daqui, mas como sou teimoso, vou escolher este daqui. Nossa! Oi! Você é uma letrinha. Você está cantando para escolher as suas verduras. Ai, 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 ui, ui. Quer vir até a minha casa conhecer as minhas amigas vogais e o amigo ão? Olhem, amigos, eu encontrei uma nova letrinha. Ela se chama letra M e ela vai ficar conosco. Agora a letra M é hora do banho. Mamãe mandou eu escolher este daqui, mas como sou teimoso... Que isso, letra M? Para com isso e vai tomar banho. Ai, agora é hora do jantar. Pode se sentar, escolha sua cadeira. Mamãe mandou eu escolher este daqui. Ah, não, letra M, para de cantar. Não dá, não dá. Agora é hora da soneca. Você vai deitar, escolha a tua cama. Mamãe mandou eu escolher este daqui. Ai, letra M, eu já não pedi para você parar de cantar? Olha só, atrapalha o rendimento do dia. Apenas aproveite, minha querida. Vá brincar, vá brincar. Ai, amiga, venha brincar conosco. Você quer jogar futebol? Você quer ser o goleiro ou quer jogar em meio campo? Mamãe mandou. A letra M lembrou que não podia cantar e aí parou de cantar. Foi brincar lá no parquinho, encontrou a vogal I e a vogal O. Amiga, quer brincar aqui no tanque de areia ou no escorrega? Mamãe mandou. Lembrou que não podia cantar. Ai, e aí resolveu voltar para casa. Chegando lá, encontrou o amigo U e o amigo ão. Vamos cantar, amigo? Ou você quer tocar violão ou bater aí na bateria, dar uma batucada? O que você quer? Mamãe lembrou que não podia falar. A letra M ficou cansada e começou a repetir um som assim. A partir de agora, este é o som dela. Agora vamos juntar com as vogais. Ma, mã. Muito bem. Me, mé. Ficou muito bom este som. Agora com o i. Mi, mi. Agora com o amigo ó. Mo, mó. Agora com o amigo u. Mu, mu. Parece uma vaquinha, não é? Agora com o amigo ão. Mão, mão. Isso mesmo, lembre de prolongar o sonzinho. Você pode perceber na palavra maio, mãe, meu, mel. Também nas palavras Miguel, Moana, mola. Isso mesmo. Também nas palavras mula, mamão. Que legal! Mamãe mandou eu escolher este daqui. Ai, meu Deus, até eu estou cantando agora. Esqueci que não é assim que se encerra a história. Piririm, pim, pim, mais uma história chegou ao fim. E quem gostou, bata palma sim.